Canal, viu, gente? No canal Brasil na Natureza, para quem não sabe, com o Roberto Rodrigues, gente. Então, a gente está aqui no rosto da firma aqui, viu, gente? Então, a gente vai mostrar aqui um belo conteúdo de temperatura do tempo, viu como está bonito hoje. Hoje é 19 de maio de 2022. Então, gente, mostrar para vocês aqui a toda essa temperatura, como ela está tendo uma chuvinha para lá. Vocês estão vendo aqui, gente. Vocês podem ver. Olha, uma chuvinha para lá na serra. E o tempo bonito, né? Vocês estão vendo aqui, ó. O tempo nublado, tá bonito demais da conta. Então, ó, para lá também. Aqui, gente. Para cá também tá tempo nublado, como vocês estão vendo aqui. Olha aí, ó. Ó, o tempinho nublado, para lá, nuvem, lá empanhado com um morro redondo, viu, gente? Olha lá. Então, bonito demais da conta. Está aqui no rosto da firma. Então, a gente vai continuando aqui com o vídeo. E vou caminhando aqui pelo rosto aqui da firma. Então, vocês estão vendo, todo o tempo lá nubradozinho, gente. Olha lá, tá tendo uma chuvinha lá na serra, vocês estão vendo. E aqui também, a gente vai caminhando aqui pelo rosto da firma, onde passou a máquina. E vou mostrar para vocês aqui também uma abelhazinha bem pequenininha que a gente encontrou aqui. E ela, eu sei como é o nome dela, né? Ela dá mel, eu já comi também o mel dela e é muito bom demais da conta. Então, o pessoal fala que tem o boca torta, o cafim-fim, né? Mas esse aqui é o enxuí, viu, gente? Então, eu vou me aproximar dele aqui. Como eu estou entrando aqui no matinho aqui, no bairro Arostor, diretamente de São Miguel do Tapuio, no estado do Piauí, para o Brasil e o mundo, viu, gente? Então, como vocês podem ver, eu estou aqui nessa lindo aqui, natureza, né? Nesse terreno baldio aqui, a linda natureza, terreno baldio, onde a gente está aqui, um pé de catingueiro, uma madeira muito boa, para no tempo que o pessoal fazia fogueira, na época de fogueira, no mês de junho, a madeira apropriada era a catingueiro, que vocês estão vendo aqui, viu? Então é a catingueira, viu? Eu mesmo tirei muito. A melhor madeira para fazer é fogueira, né? É a catingueira, a madeira apropriada, viu? Então a gente está aqui nos pezinhos de catingueira. Eu vou mostrar para vocês aqui. O enxuí, viu, gente? Como vocês podem ver. Eu vou ver se eu consigo me aproximar pertinho dele aqui. E dar um zoom para vocês verem, viu, gente? Olha aí, gente, ele bem aí no zoom para vocês verem, né? Esse aqui é a abelha conhecida como enxuí. Ele dá um mel muito bom demais da conta. É enxuí. Falo que tem o boca torta, é o cafim-fim, né? Mas esse aqui é o enxuí, viu, gente? Vocês podem ver aí, ó. Olha aí, ó, um enxuízinho, ó. Olha bem a abelhazinha direito, se vocês verem, ó. Tá aqui bastante tempo nele aqui, para vocês verem como é que é. É um enxuí, viu, gente? Ele dá um mel e dá um mel muito gostoso, viu? Olha aí, ó. Abelhinha de enxuí, viu, gente? Vocês podem ver aí, ó. Ver se eu consigo me aproximar mais dele aqui com bastante cuidado. Para que ele não vá na gente, ó. Olha, ó, gente. Vocês estão vendo aí, ó. Esse aqui é a abelha enxuí, viu, gente? Vocês estão vendo aí, ó. Estou bem pertinho dele aqui. Olha aí, ó. É a abelhinha enxuí, viu, gente?
Então a gente vai tirar aqui o zoom, viu? Tirei o zoom. Então, a gente vai continuando aqui com o vídeo, onde a gente vai finalizar o vídeo aqui no rosto da Equatorial, viu, gente? Pra vocês verem. Então, eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Deixa o like, ativa as notificações, se inscreve, deixa o comentário. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui, um beijo, um cheiro no coração das minhas fãs. Aqui do bairro Araustor, diretamente de São Miguel do Tapuí, no estado do Piauí, para o Brasil e o mundo. Mas não se esqueça de se inscrever e compartilhar. Então, espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. E que Deus abençoe a todos e a todas. E até o próximo vídeo. Eu peço a vocês que se inscrevam, gente. É bem fácil, então, um nomezinho vermelho no cantinho do seu celular, da tela do seu celular, dizendo assim, se inscreva. Você já clicou em cima, já está escrito. Então, até lá, e se Deus quiser, fui!